Vou desenhar pra você da vida um quadro. Capim secou, é a hora do enquadro. Ela vem sorrateira pela madrugada, com as cores do estado silenciosa e apagada. A vida louca chega, passa mal, vacilou, ré, leva o bote da coral. Cadê você, coringa da gargalhada? Cadê você, ladrão? Cê é uma piada. Pro bicho solto a tran... Pode apagar o farol e iniciar o patrulhamento. Copom, copia o comando tático? Dá uma passada pela praça. Pra passar na praça? Sim, sim, pode dar uma passada. Pode subir sentido do hospital. Esse foi o que parou, né? Não foi? Esse é o Papa Chang. Pode continuar. Chamado de tráfego é tudo aqui nessa região aqui. Pelo menos a maioria, quando tem é aqui. Essa área aqui é... é foda. Aí. Ó, o Nunes chamou, hein. Calma aí, calma aí. Pode continuar. Entra no beco aí de ré com a viatura ali, ó, dá uma ré. Dá, volta de ré, volta de ré, pode voltar de ré. Ele tem um beco aí, entra nele com a viatura. Não, não, pode ir pra frente, pode ir pra frente. O cara da, que tá na, na barbearia. Tem um cara lá dentro. Pode cruzar a viatura bem na, no meio da via e deixar ela lá, viu, Pelo? E você desembarca também. Deu 2 minutos, vamos lá. Cruza a viatura lá. Pode cruzar na via. E bora, desembarca. Vou arrumar a viatura. Não, não, deixa ela aí, pô, desembarca. Aí, filho, sai da loja. Aí, filho, bora. Mão na cabeça.
Bora, Joe. Mão na cabeça, filho. Mão na cabeça. Não é que filha da puta é Narnia, mano? Vixe, tá? Tá, velho. Aí ferra. Porra, vamos lá, deixa esse filho da puta. Dá uma revista na moto dele aí. Só isso. Trancado. Beleza, vamos lá. De boa, pode ir de boa. Dá minha volta e vamos enquadrar esse cara aí. Para na frente dele. Todo mundo, tira o cinto. Joga o farol nele. Permissão pra descer. P1, desembarca junto. Tá armado aí, filho? Tô armado. Tu tem porte, é militar? Militar, militar. Qual que é RA? Coronel da FT. Pode abaixar a mão aí. Qual é o seu QRA, coronel? Coronel da FT, Borba. Tranquilo, coronel. Tá com documentação aí? Pode pegar aqui. Pega aí pra gente ir. Por gentileza. Opa. Confirmação, bate. Vai lá, ô okay. Coronel, tá liberado aí. Valeu. Seu documento aqui, coronel. Opa! Esqueci, né? Eu desci sem aí. Arma na mão, porra. Valeu. Tenha um bom dia. Valeu, valeu, vocês também. Bota armamento em mão, tá aí, eu esqueci agora. Eu mantive mais na viatura pra ele não ter a chance de correr, tipo. Não, mas. Ah, é questão de lógica, ô. Vocês aqui. Isso de, o P1 fica na viatura e os demais desce, mas se o cara for fugir, você não vai arrancar a viatura sem os seus parceiros. Entendeu? Então todo mundo desembarca. Se o cara fugir, todo mundo vai embarcar e vai atrás. Pode apagar o farol. Positivo. O cara da moto ali, ó. Permissão pra descer. Bora. Vai, filho. Ah, não. Pode. Pode embarcar. De costa, filho. Fica de pé. Tá armado aí, filho? Não, mãe. Tá tentando chutar o cara por quê, Joe? Ela é minha amiga, tá me ensinando como é que fazer. Revista ali pra nós, tio. Positivo. Fazer uma revista no senhor aqui, procedimento padrão, ok? Beleza. Eu fico com um guerrinho aqui pra... Pronto. Lá da... Pronto. Loja de roupa 7, que certo? Pegou esse QTH aí, pessoal? Faz o mesmo procedimento tá, comigo tá liberado, aqui. Tá liberado, tá liberado aí. Que nada funciona em F1, F2, F3, nada tá funcionando. Ô, Copão, qual que é a situação? Aí. É, roubo de veículo. Bora lá, bora. Aí, voltou, assim. Show de bola. Ô, senhor. Bora, pessoal. Fala aí, John. Os senhores conhecem algum serviço que rende bastante dinheiro? Não conheço. Ô, Copão, o comando tático tá em QTI, quer ser ali? Sinto, pessoal. Isso já aconteceu contigo também, Túlio? Ou é só com algumas pessoas aí, te bugar? Comigo ainda não.
Acontece direto pra favela. Eu vou olhar isso depois também. Depois que algema a pessoa, trava. Algema não, revista. Toca na carrinha. É, e algema. Olha, olha. Pode tirar o cinto. Pode desembarcar. Permissão pra descer. Não precisa pedir permissão não, quando parar ele não vai. Beleza. Fala aí, senhores. Boa tarde, senhores. Bom dia. O veículo aí era roubado, né? Produto de roubo. Tava marcando no GPS pra gente. Um veículo aí que possui rastreador, né? O mesmo aí foi interceptado pela gente porque ele derrubou um dos nossos, certo? Então a gente atirou nos pneus aí, ele foi obrigado a parar. O mesmo tá na mão aí, confesso que usou um pouco de droga, metanfetamina, não quis contar onde pegou. E precisa ser conduzido aí pra Polícia Civil, no mais é isso. Certo. E aí, filho? Qual é o teu vulgo? Eu vulgo? O vulgo é Melk. Qual que é a sua caminhada, filho? A caminhada é essa aí, senhor. Entrei agora na cidade, fui levantar uma grana, mas não deu muito certo. Entendi. E simplesmente o que te deu na telha de fazer, tu fez? Ou tu tá trabalhando pra alguém? Não, tô trabalhando pra ninguém não, senhor. Falei, pensei que esse era o melhor jeito, falei, vou fazer. Aí fiz, só que deu nisso aí. Você já caiu pelo que já, filho? Caí por nada, não. Nada? Nada. Quantos anos tu tem? Tenho 20. De menor, você já teve algum problema? Não, não. Encaminhado pra FEBEM nunca foi, não? Não, não, não. Fiquei pra essa vida agora de maior mesmo. Entendi. Primeira vez que tá caindo? Primeira vez. Pegou o carro onde? Peguei lá na... Deixa eu lembrar. É num prédio. Tava estacionado num prédio lá. E aí eu peguei. Foi na mão grande ou tu tava com o canhão, filho? Não, foi na mão ímpar. Entendeu. Tinha ninguém. O carro tava parado. Não, o carro tava parado. E aí, uns bagulho que eu sei aí, né? Na internet. Acabei abrindo o carro e. Foi. Tu tava sozinho? Tava, tava. Entendeu. Você tá morando onde agora? Não, tô morando em lugar nenhum por enquanto não, só alugando hotel por noite mesmo e só. Você é usuário, filho? Sou. O que você usa? Meta. Entendeu. Tem alguma tatuagem no corpo aí? Ah, sou. Beleza. Ô, Rokan, parabéns aí pela KRU. É sério. Você tá ligado que a casa caiu, né, filho? Sim, senhor. Você tá preso no artigo 55 aí, beleza? Positivo. Pode ir caminhar ele pra viatura lá, Chico. Vamos lá, senhor, caminho. PKS aí, FT. Quer rever, senhores?